Olá pessoal, tudo bem? Eu estou gravando mais um vídeo de Five Nights at Freddy's. E hoje estamos aqui no FNAF 2. Vamos começar. Eu já passei uma noite agora. A gente vai continuar na noite 2. Isso mesmo. Ah, gente, antes de você assistir esse vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, tá? Basicamente, eu já ouvi o que ele fala, na verdade, eu já sei. Todo mundo já tá cansado de ouvir ele falar. Vamos lá. Até agora, não, eu só tô... Que não tem na caixinha de música, tá, gente? A caixinha de música. Olha o amigo. Vocês viram? Aqui é a sala da marionete. Aí tem o palco. Aqui. Os Whittler. Eu ainda não sei muito bem como a gente vê os Whittler. Vão se mexer ou não? Cadê? Tá todo mundo ali. Cadê o palco? Palco, palco. Eu esqueci onde é o palco, gente. Aí, cadê o palco? Palco. Aqui o palco. Vamos ver. Mas tem que também ficar de olho aqui, porque pode aparecer o Fox. Bicho, falei. Não falei que bicho ia aparecer. Cadê? Ali. Opa. Opa, caixa, caixa. Pronto. Quase. Oh, ah, não, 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 não. Acredito. A tua dica. Peraí. Ainda tá ali. Eu não sei se tá fora, se eu tô fazendo certo. A gente vai morrer pra tua tica, tá? Gente, eu acho que a gente vai morrer pra tua tica. Sabia. Ali, olha a cola, gente. Uma vez já foi o Fox. E olha lá. Olha, dica. Só que me faltava agora. Agora eu vi o Toy Boy, gente. É a máscara. Tô ouvindo som de duto. O que eu falei, gente? O que que eu falei? Que a gente ia morrer pro Fox. Game over. Eu sabia que a gente ia morrer pro Fox. Sabia, gente. Então, gente, esse foi o vídeo, pessoal. Até a próxima. Tchau.